Você que se liga na Globo, os times vieram para o gramado, sempre um momento emocionante, o primeiro contato com a torcida, depois ficaram perfilados para a execução do hino nacional no cerimonial de entrada em campo dos dois times. Boa noite, Juninho. Boa noite, Luiz, boa noite a todos. A expectativa de um jogo muito tenso. Caio Ribeiro e Juninho, expectativa para o jogo. Caio, bola, digamos, rolando bacana com jogo aberto, times abertos, Caio. Está muito legal e as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. E você, Juninho Pernambucano? Luiz. Desculpa, Luiz. Expectativa de um grande jogo e que os dois times consigam confirmar o bom momento. Em clima de festa, de confraternização, tudo pronto. Marielson Alves da Silva autoriza. Bola não está rolando, não. Começou a correria primeiro. Agora sim, bola rolando, está valendo. Ganhou, foi para a área. Perna esquerda pode clarear para o chute. E o passe errado. Recupera a posse de bola. Foi bem para fazer o corte. Passamos de 16 minutos de bola rolando. Protege, traz aqui pela direita. Perna esquerda pode clarear para o chute. Boa possibilidade na cobrança de falta. É pênalti! Vai agora para a batida. Bateu! Gol! Sabe de quem? Bateu com extrema categoria, né, Luiz? O Grande Prêmio da Malásia de Fórmula 1 de sábado para domingo às 4 da manhã pelo horário de Brasília. Há um verdadeiro Palmeiras e Flamengo entre o Rosberg e o Hamilton. 8 pontos apenas separando os dois. E vale 25 uma vitória. Corrida, Luiz. Oi, Correge. E tá marcada a falta. Bonito lance. Fez a defesa. Precisa de um gol. 40 do primeiro tempo. Já tem show do intervalo para você. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Momento em que apita. O André Luiz de Freitas Castro, fim de papo no primeiro tempo. Faz um excelente jogo até agora, Luiz. Tá ganhando por 1 a 0. Bola rolando no segundo tempo, agradecendo o empate.
domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Vai tentar emplacar uma saída no contra-ataque. Pé esquerda, pode clarear para o chute. Bateu! Gol! Sabe de quem? Precisa, a partir de agora, pelo menos do empate. É, vai ter que se abrir, né, Luiz? Que gol, rapaz! O que é que eu vejo? Com a bola no pé, ele é perfeito. Ele é capaz de fazer um passe de 10 metros, como fazer um passe de 50 metros. Agora, ele... Tá marcada a falta! Pé esquerda, pode clarear para o chute. Experimentou, jogou sobre o gol. E é apenas tiro de meta. Fez a defesa. Roubada de bola. E pô, bateu pro gol! Tentou bater pro gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma, onde tem Brahma, tem jogo. Pé esquerda, pode clarear para o chute. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Apita, fim de pau. Um jogo eletrizante. Uma grande vitória. Já acabou vencendo.